Bandidos explodiram 3 caixas eletrônicos de uma agência bancária em Caeté nessa madrugada. O local ficou destruído. Cara, que loucura isso daqui, gente. Meu Deus do céu. O vídeo foi feito por um telespectador logo após a fuga dos bandidos. O alarme ainda estava disparado. Homens armados chegaram de madrugada e invadiram o local. Eles teriam usado essas alavancas, olha, as duas foram deixadas para trás, para quebrarem os vidros e para terem acesso à parte interna do banco. E a suspeita é de que eles tenham conseguido levar o dinheiro que estava nos caixas. As pessoas que moram bem perto daqui ainda escutaram uma discussão entre os ladrões. Teria acontecido, talvez, um desacerto. Falaram palavrão, nasci não, e falou palavrão, sabe? Falou palavrão, eles brigaram entre eles. De acordo com a Polícia Militar, os criminosos fugiram em um veículo Fox Prata em direção à BR-381. O carro foi localizado na região, abandonado pouco depois. A suspeita é de que outra pessoa estaria dando cobertura em um carro preto que foi visto em alta velocidade na região. Até agora, ainda não há pistas desses criminosos, mas o clima aqui na cidade é de preocupação com a violência crescente. Que Caeté é muito assim, tranquilo, acontece ainda. O pessoal fica tão assustado. Policiais do GAT fizeram varredura na agência após a explosão e encontraram o artefato que foi deixado para trás. Segundo a polícia, há indícios de que mais de 2 pessoas participaram do crime. As câmeras, as filmagens estão sendo analisadas. E a gente vai passar tudo para a Polícia Civil para que eles possam fazer a devida apuração e correr atrás dos suspeitos.